que uma mesa bem arrumada, pode até já ir mostrando as imagens, faz toda a diferença na hora das refeições, né? Ainda mais em dias especiais como o Dia das Mães, que busca aquele momento onde você vai se reunir com uma das pessoas mais... a pessoa mais importante da sua vida, né? Que é a sua mãe. E os pequenos detalhes e o carinho transformam esse momento. E para dar dicas na hora de compor a mesa, nós estamos recebendo a empresária e artesã, que é... E é linda, né? Adélia Arão, na hora que ela entrou, eu disse, mulher, tu já é linda no Instagram. Ao vivo, mais ainda. E descobri que ela já foi Miss São Raimundo Nonato. Eu disse, tinha que ser a Miss Brasil, porque merece, viu? E a altura dela, então, nem se fala. Seja bem-vinda. Olha a mesa que ela montou especial para o Pode Entrar e, em mais especial ainda, para nós mamães estarmos nos reunindo em uma data que está chegando e vem com tudo. Que prazer te receber, prazer, viu? Prazer todo meu. Maravilhosa. Maravilhosa é você. Gente do céu, olha essa proposta. Quando eu vi você no Instagram da Joseph, que é a Jennifer. A Jennifer é filha de São Raimundo também. Sim. É uma pessoa que eu já vesti. Eu vesti uma roupa dela, que é toda no linho. Ela trabalha com o linho. A irmã dela também, que é a Gi, faz os laços. E ela tá com um look lindo. E eu tô lindo. Toda de Joseph. Joseph. E Coral também. Acessórios. Olha que perfeição. Da Gisele. Tudo. A Gisele tudo. Arrasa. São duas irmãs incríveis e você é amiga delas, né? Sim, sou amiga de infância delas. Olha aí. Aí você vem com essa proposta diferente. Uma amiga vai ajudando a outra, mostrando as novidades. E você trouxe essa mesa posta, que a gente tem aí o seu trabalho. Que iniciou quando? Bom, quando começou a pandemia, né, a gente ficou muito em casa e eu sempre gostei muito de mesa posta, sempre gostei muito de costurar, de pintar. E eu sempre fazia, minhas amigas ficavam, Adélia, por que, que você não vende? Né? Por que, que você não dá? Você dá tanta dica legal, por que você não vende? Aí começou, né? Comecei devagarzinho, né, com jogos americanos, tinha uns até que eu mesma produzia. Olha aí, é uma artista. Eu gosto muito dessa parte de trabalhos manuais. E aí depois eu fiquei apaixonada pela pintura no cristal. E fui procurar saber como fazia. Vindo para até focar aqui, vou pedir pro Gaete abrir o Instagram dela, que lá tem um vídeo onde ela mostra bem de pertinho mesmo a riqueza dos detalhes dessa pintura, né? Isso, é toda pintada à mão, livre, com a tinta especial, né, para cristais. A maioria dessas tintas, a gente não acha que no Brasil são tintas importadas. Se pede pela internet, né? Isso. Tintas francesas, tem americanas. E... isso aqui pra mim é... É uma paixão, um hobby, né? É uma paixão, um hobby que acabou se tornando trabalho. E assim, Mônica, é muito interessante porque hoje em dia eu faço muito trabalho voltado pra encomendas, né? Uhum. Pra presente, dia das mães, dia dos pais, aniversário. Então é muito interessante quando a gente entrega uma peça pra cliente que ela fica extremamente feliz, né? Com a cliente e quem ela está presenteando. Sem dúvida. Olha aqui a rede social dela, né? Que eu achei assim incrível esse vídeo. Me chamou bastante atenção, né? Você mostrando em frente a esse verde, né? Ficou assim perfeito, mostrando esses tons no púrpura, né? E assim, nunca uma peça fica igual. Sempre nunca. Você tem um toque diferenciado, são peças únicas. Pra quem quer fazer aquela homenagem pra mamãe ou pro amor, fica a dica das letras. Sim, eu acho tudo personalizado. Olha que coisa mais linda. E aí eu te pergunto, além dessa pintura que você faz, se a pessoa quiser uma sugestão como essa pra uma mesa posta e a venda desses produtos pra compor uma mesa como essa, é possível? É possível sim. Todos os produtos que eu coloquei aqui hoje estão na minha loja. A G Art Home. Hoje aqui a gente utilizou esses lugares americanos, que eu sou apaixonada por eles. Ah, não, porque achei lindo. É um tecido, É um tecido, Mônica, impermeável, olha só. Mas que ele tem o toque aveludado, né? Que mostra fica aqui, mais gente, delicado. É um tecido e o recorte dele é como um recorte a laser. É recorte a laser. Achei 3D. E o melhor de tudo, o guardanapo, tá, querida? É linho. Guardanapo. Finérrimo, chiquérrimo. Eu achei assim... Incrível, olha a só. A gente também trabalha com pedras naturais. Menina, eu amo essa pedra. Inclusive, pedra quando eu ágata. Vi essa pedra ágata num aquele poppet de celular, isso. Que você coloca a mão, fica tudo. Olha que coisa mais linda. E aí é um porta-copo também lindo. Tem outros isso. Tons também, tem né? Tem outros tons e a gente pode utilizar. Eu também vendo muito como pires. Olha. Às vezes a cliente quer o pires do chiquérrimo. Olha como ágata. Fica lindo. E assim, aí você tá aqui com a sua mãe, né? Mãe, vem pra um café da manhã especial. E aí isso. Eu pra amiga também, aí você vai, coloca aqui um cappuccino, olha que coisa mais fina, mais chiquérrima, mesmo a cara do Pode Entrar, a cara de você, minha telespectadora, já faz o pedido, porque eu já tô encantada, já vou montar minha mesa posta para o Dia das Mães, então nem se fala, olha que coisa mais linda, e gente. Assim, não tem como a pessoa não se sentir especial. Exato. É isso, você fazendo uma mesa tão linda, com tantos detalhes,
Não é isso, Mônica? Nós também trabalhamos com menina, perfumes apaixonada. Para ambiente, eu velas amo, eu tenho uma opção dessa no tom, é tipo laranja. Uhum. Ai, meu Deus, esse que esse daqui maravilha. É mais floral, bem mãe. Esse daqui bem é mãe. Bem mãe, bem perfeito. Romântico, bem delicado. Olha aí que show. E aí tem até, ó, de repente você vai cortar um pão ou um churrasco. Mas por que não ser finérrima assim? Olha a faca do bolo, que coisa mais linda também. A gente tá vendo algumas imagens. Quartzo branco. Olha, combinou até com o meu colar aqui da Jane Meire Acessórios. Arrasou o quartzo branco. O que eu tô é o rosa, perfeito, tá? E quem quiser mais informações pode ir nas suas redes sociais, isso. Né? Que tem também a opção para presentear. Sim, olha, aqui tem uma opção que é para presente, que a gente faz na caixinha arrumada, né? Premium. Olha que legal. Tudo personalizado. Esse daqui foi para uma empresa, mas olha, eu pedi autorização para ela para trazer. Para mostrar, olha que linda. Olha, gente, personalizado. Personalizado. E eu vi também que faz na quarto de bebê, uma maravilha. A gente encerra, mas continua ao vivo aí pelo nosso canal no YouTube, portal A10+, e no canal no YouTube TV Antena 10. Continue obrigada. Com a gente, vamos ficar até as 4 da tarde. Mas é isso, pra finalizar, então a gente tem essa opção aí também, isso. Assim, para empresas. Eu tava vendo aqui no Instagram, olha essa aqui, gente, que é para a chegada da maternidade, a chegada, isso. Da princesa, né, que são os difusores de ambiente, e você fez essa pintura de acordo com o tema. De acordo com o tema. De acordo, tudo maravilha. De acordo com o tema. A gente fez os home sprays e as velas perfumadas também. Olha, quando eu tiver outro filho, já tá certo, viu? Pronto. Eu tô olha lá com essa. Encomenda grande da minha irmã, que ela vai ter neném agora. Que maravilha. E a gente já vai fazer. Olha essa outra opção. A gente pode enviar também inspirações. Eu gostei dessa aqui. A taça tá toda pintada. E se você observar, no pezinho da taça tem a letra. Tem a letra. Esse daí foi pro Dia das Mães do ano passado. Olha aí, que foi maravilha. A campanha. Vai sair, inclusive, agora, a campanha do Dia das Mães. Peças limitadíssimas. E aí... Vocês olhem tudo lá no Instagram, porque a gente vai soltar essa semana já. É, olha aí que show. Então, pra quem quiser mais dicas, Adélia Aragão, segue o Instagram dela aqui. Já deixei no vídeo pra vocês conferir todos os detalhes. Olha que coisa mais fina, tomar um chá em uma xícara como essa, com asinha de borboleta, perfeita, tá? Fica aí pra nossa fotinha, quero te agradecer mais uma vez. Sucesso, tá? Prazer, bom? Prazer, todo mundo. E volte sempre trazendo, porque a gente vai ter aí o Dia dos Namorados, depois do Dia das Mães. Sim. A mesa junina, e eu quero contar com você pra gente fazer a nossa composição. Dia dos Namorados, a gente faz algo com queijo, com vinho, tá? Sim. De frios, fica bem interessante. Ela vai trazer dicas especiais exclusivas, você pode entrar.